grau de responsa. A gente tava aqui 5 horas, professor. É mesmo? Olha a câmera. Demorou, estamos chegando. 360 graus. Me cola. Um tanto de alas voando. Só vê os farolzinhos. Um ali, outro ali, outro ali. Ó. Três. Quem vai com vocês já tá lá. É. Tira a foto. Olha que da hora, hein? Olha o Joaquim. Uma foto aqui. Olha o Joaquim ali. É nóis, hein? Popstar.